Speaking. Hey bro, this is Bruno. You told me to call you today. Hi Bruno, how are you? Hey, I'm good. How about you? So, how's it gonna be tomorrow? Yep, I'll send you the address. Tomorrow 9 a.m. we'll go to job site. 9 a.m.? Yep. All right, where is it? It's in Sydney. Like, I'll send you the suburb. Bruno, just double check. You have experience or not? Yes, I have experience installing all the panels, the rails. I'm still learning a little bit of wiring, but I can do it. If you teach me, no problem at all. And I just don't know the part of the inverter, like the electric part, because I'm not an electrician. So I can install all the panels, lift up, and all things. That's no problem for me. Okay, it's all good. And you got a mate to help you, or you just by yourself? Yourself or your Oh, friend? yeah. I work with some mates, but I'm alone right now, so it would be just me. But I used to work with a group of like 5 people, 4 people. Okay, all good. Yep. Okay, no worries. I'll Is send that you a problem tomorrow. for you, or it's all good? Sorry? Is that a problem for you, or it's all good? Não, it's okay. Hoje é quinta-feira, tô aqui em casa. Meus chefes, como eu falei para vocês no vídeo passado, meus chefes foram viajar. E eles voltam só dia 23, se eu não me engano. Eu tô sem trampo. Vocês viram aí agora eu conversando com outro cara que eu também achei no Gumtree, mesmo esquema que eu falei para vocês nos vídeos anteriores. Achei a vaga lá, liguei direto para ele e expliquei a minha situação. Falei que eu tinha alguma experiência instalando energia solar. E a gente marcou um job para amanhã. Hoje é quinta-feira, então amanhã, 9 horas, eu tenho que estar lá na instalação. Ele me disse que a gente também trabalha de sábado, então essas 2 semanas que meus chefes vão ficar fora, eu pretendo trabalhar com ele. Até afinal de contas eu preciso da grana, né? O meu aluguel continua vindo aí. E é isso aí. Então eu não tô trabalhando desde ontem já, tá? Ontem, quarta-feira, eu não trabalhei, hoje também não. Então eu preciso aí fazer uma grana essa semana para pagar o aluguel. O aluguel dessa semana tá pago, mas o da semana que vem ainda não. Então é isso aí. Amanhã a gente vai acompanhando aí a minha rotina nova nesse outro trampo. Eu tenho que estar lá às 9 da manhã, não às 7. Então, graças a Deus, eu vou poder acordar um pouquinho mais tarde. E é isso aí, galera. Vamos acompanhando aí. Fiquem ligados e é nóis. Falando meio baixo porque agora são 6h30 da manhã aqui. Como vocês viram aí na ligação, eu tô trabalhando em um outro lugar agora enquanto os meus chefes estão viajando, também instalando energia solar. E esse outro cara, ele mora 5 minutos aqui de casa, então ele tá me dando carona. Na verdade, hoje é o meu segundo dia. Ontem eu não consegui gravar porque, né, eu não tô pegando trem por enquanto. Então ele passa aqui, ele me pega por volta de 7h45 da manhã, pra gente começar a trabalhar às 9h. Então agora são 6h30, eu acabei de acordar, né? Me troquei e tal. Tomar um café agora e esperar ele chegar aí. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. Man, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. Voltando aqui pra casa, trajado, acabei de sair do trampo. Agora são 7 horas, acho, agora. Saí de casa às 8h30 da manhã.
E é isso aí, até tirar o chapéu aqui. Bom, tô trabalhando com um russo agora. Esse cara tá me dando uma oportunidade única, porque, cara, ele tá me fazendo fazer absolutamente tudo sobre tudo de solar, cara. Tudo, tudo mesmo. Cara, a gente levou 2 dias pra fazer um sistema agora, que eu fazia 2 sistemas em 1 dia com os outros caras, com os libaneses. E agora a gente demorou 2 dias pra fazer um sistema pequeno, mas por quê? Tô trabalhando eu, um outro amigo meu que também tava sem emprego e a gente tá trabalhando junto agora com esse cara. Meu chefe tá viajando ainda, o meu antigo chefe, né? Ele, cara, me colocou pra fazer tudo, então eu tô demorando um pouco mais de tempo, porque eu tô fazendo tudo sozinho praticamente. Ele vai ensinar a gente a fazer tudo, a ser rápido e eficiente. Ele já trabalha aqui na área há 9 anos. Com solar aqui na Austrália. Ele falou o seguinte: cara, eu vou ensinar vocês a ser eficiente porque eu preciso ir pro escritório e vocês vão tocar isso aí pra mim. Mas a gente tem que aprender a fazer as coisas. Então, cara, pra mim é o seguinte, brother, eu sou brasileiro, é aquilo, cara, é a oportunidade pingando. Cara, eu já tô trabalhando pra caramba, mas ele não tava me ensinando, agora ele percebeu que, tipo, a gente quer trabalhar, tá ligado? Eu, pelo menos, quero trabalhar. Tô afim de aprender e tô afim de me tornar o melhor nisso aí. Porque esse é o pensamento que a gente tem que levar pra qualquer coisa da vida. Isso aí, vamos pra cima, tô chegando em casa agora. Amanhã, 7 horas da manhã, estamos saindo de novo pra mais um dia de trampo. Terminar o dia aí, terminar o vídeo com esse pensamento aí, com essa ideia. Tente sempre, sempre ser o melhor no que você tá fazendo, não importa o que seja, no escuro. E é isso aí, oportunidade pingou, você tem que agarrar, não pode soltar. Cara, pode ser uma oportunidade muito boa aqui pra mim, de fazer bastante dinheiro. Então, cara, eu não tô afim de desperdiçar. Eu falei pra ele que tô dentro, que ele puder me ensinar vai ser uma gratidão muito grande pra mim. Então, cansado, partiu descansar, no mercado agora fazer umas compras. E é isso aí, galera, mais um vídeo chegando ao fim. É o diazão que tá aqui, finalzinho de tarde, são 7 horas da noite, que escurece bem tarde. É isso aí, galera, um grande abraço e vejo vocês no próximo vídeo.